Agora são 12 horas e 40 minutos. 12 horas e 40 minutos aqui dentro do nosso informativo Nova Era, com as informações aqui para a nossa região. E nós recebemos lá do município de Nova Tebas uma denúncia. Essa denúncia aqui foi protocolada pelo vereador Vanderlei Borgetti, ele que é vereador no município de Nova Tebas, e a denúncia atinge um outro vereador, Devanir Alves de Oliveira. Tem um vídeo, inclusive, que esse vídeo foi entregue ao Ministério Público, onde o vereador Devanir aparece dentro de um caminhão da prefeitura. Esse caminhão da prefeitura está fazendo a entrega de terra numa propriedade. O vereador Vanderlei achou muito estranho, né, o caminhão da prefeitura fazendo entrega, e aí o vereador, o outro vereador, de carona, organizando, e o que pode caracterizar, talvez, né, um benefício próprio, o vereador usando a estrutura da prefeitura para fazer um favor para um eleitor, para um cidadão, o que pode ser uma campanha antecipada, ou uma campanha ali por votos antecipada. O Vanderlei Borgetti, ele diz o seguinte, que em Nova Tebas tem uma série de problemas. Há dias atrás nós denunciamos lá que no perímetro urbano, praticamente no centro da cidade, quando chove, tem uma casa lá, algumas casas que enchem de água, de barro, e esses moradores não têm o conserto ali, uma pá carregadeira. Dias atrás um morador teve que contratar uma pá carregadeira para fazer um serviço dentro da cidade, porque a prefeitura não realiza. Então, para um não tem a prestação de serviços, mas para o outro tem. Até eu li um trecho da denúncia que foi encaminhada ao Ministério Público. O vereador, ele alega justamente isso, né, que a prefeitura, quando não quer prestar serviço para alguém, diz que ela é impedida, que não pode entrar em propriedade particular, que não pode fazer isso, que não pode fazer aquilo, mas quando deseja fazer para alguém, talvez em benefício de um grupo político, realiza sem grandes problemas, sem grandes transtornos, o que dificulta a fiscalização do poder legislativo. Então, o vereador Vanderlei Borgetti é que fez essa denúncia na Câmara de Vereadores. Inclusive, na última sessão, o vereador falou sobre outros temas, e entre os temas falou também sobre essa denúncia que ele estava protocolando. Dá para a gente ouvir o áudio aí da participação do vereador? Vamos ouvir. Senhor presidente, nossos colegas, questão do projeto 18, nós aqui só estamos regulamentando o que eles já recebem, com a gratificação. Consta aqui no portal de transparência, segundo que a nossa secretária passou, Carol, já chegou o salário a isso. Então não foi aumentado nada. É um salário que poderia ser maior pela responsabilidade desse. Entendeu? Então a gente só está regulamentando. Questão do meu requerimento, da lista do serviço de maquinários, muitas pessoas me procuram, porque não conseguem receber esse tipo de serviço, né? E eu também não consigo falar com a pessoa responsável. Inclusive, eu tenho aqui um vídeo, se os nomes forem, do vereador usando um caminhão da prefeitura. O vereador dentro do caminhão levando um caminhão de terra, é ele mesmo, o motorista da prefeitura, e ele junto, dentro do caminhão, abrindo a porteira e mostrando para o motorista o que é. Então, eu não vejo, eu não consigo nem falar com os responsáveis. E eu vejo assim aqui, que tem dois lados. O lado a favor do prefeito e contra. Quem é contra não tem nada. Não tem nada. Vocês falam, usam aí e não vejo nada. Entendeu? Para mim está errado. Então, eu vou tomar minhas providências do Ministério Público para ver o que acontece, porque aqui não muda nada. Estou um ano e meio aqui, não requerimento foi atendido. Não indicação. Será que meus votos não valem aqui? Eu não sei. Eu acho que vale. Eu já procurei, já fui, conversei com a doutora Tainá, a nossa promotora, e vou tomar minhas providências. Tá aí a observação, então, desse vereador Vanderlei
lá do município de Nova Tebas, fazendo então essas observações. No vídeo, inclusive, que ele entregou ao Ministério Público, nós tivemos acesso a esse vídeo, inclusive no vídeo também tem uma fala da pessoa seguindo lá o caminhão. Dá para a gente ouvir um texto do áudio desse vídeo? Vamos ouvir. É que não pode, né? O vereador é eleito para legislar e fiscalizar e não para estar aí recebendo favores em troca do Poder Legislativo. E aí nós vamos acompanhar esse caminhão aí, vamos ver qual que vai ser aonde ele vai estar descarregando essa terra aí, quem que vai ser o beneficiado aí. Mas é, a gente está acompanhando e ó, o vereador vem mostrando o caminho, aonde que vai ser descarregada essa terra. A gente está aqui acompanhando. Ver o que vai acontecer. Aí o vereador Devanir desce do caminhão, minha gente, ó. E vai chegar na propriedade aí da pessoa que vai ser beneficiada aí com o caminhão da prefeitura. A placa é AUP 7889. Aí o vereador Devanir já se encontra lá embaixo do pé de mango, ele tá abrindo a cerca. A gente vai aproximar bem pra vocês verem que é o vereador Devanir, aí o vereador Devanir fazendo um serviço particular aí. Daí ele olhou bem com o caminhão da prefeitura. Filma a placa do caminhão. Filma aí. Você pode ver aí que é um veículo da prefeitura. Tá aí as informações então dessa denúncia. Quem for na live da rádio, tem lá o vídeo, a imagem, não só o áudio, mas também a imagem para conferir. Eu tentei, pelo menos o telefone que me passaram aqui do vereador Devanir, tentei um contato com ele antes da gente colocar aqui essa denúncia, não consegui falar com o vereador. Se a gente conseguir depois, é claro que vamos dar a ele aqui o direito de resposta e também para que ele possa dar a sua versão. Da mesma forma, também nos colocamos à disposição do prefeito, o Clodoaldo, caso queira também se manifestar diante desta denúncia feita pelo vereador Vanderlei, cuja denúncia foi entregue já ao MP, ao Ministério Público.